Galera, então esse vídeo aqui é rapidinho, só para avisar para vocês que hoje, 9h30, vamos fazer uma live concluindo V1, cara. Porque eu tô com alguns recursos expirando no MTC e vou fazer aqui para vocês uma live rapidinha pra gente concluir e abrindo umas recompensas no final. Então, conto com vocês. Tá aparecendo na tela aí meu canal na Twitch, vou fazer na Twitch, então já tô mandando esse anúncio no YouTube antes, para vocês seguirem nós, dar o follow lá, aquele follow maroto na Twitch, que a gente vai fazer por lá, beleza, galera? Então é isso aí, um anúncio rápido e valeu!